Fala galera, meu nome é Andrei Lenin, eu sou crítico da NSC e hoje eu tô aqui para falar sobre dois filmes. Um deles é um filme já disponível nos cinemas de Santa Catarina, o outro filme é o que eu vou falar agora, que é o Ataque dos Cães, que estreou na quarta-feira na Netflix e tá aí cotado para algumas das principais categorias do Oscar de 2022. Ataque dos Cães é um filme que basicamente tem uma premissa que é a masculinidade tóxica. O personagem principal, interpretado pelo Benedict Cumberbatch, que é conhecido pela série Sherlock, né, onde ele interpretava Sherlock Holmes, ele interpreta um fazendeiro chamado Phil, em que recebe novamente seu irmão em sua casa, e seu irmão se casou com uma mulher que já tinha um filho, e cria-se um conflito a partir daí. É um filme que, como eu falei, a premissa básica dele é sobre a masculinidade tóxica e sobre como homens que são muito raivosos, que mostram muita agressividade, gritam demais e falam muito sobre força bruta, força física e como o homem tem que parecer homem. Como esses personagens muitas vezes trazem alguma coisa conflituosa, de enrustimento. O personagem do Benedict Cumberbatch, ele é enrustido com a sua sexualidade, e o filho da esposa que chega, né, nesse núcleo familiar, acaba atiçando a ele desejos que até então estavam apaziguados ou estavam dentro de uma caixa, né, de uma caixa de Pandora em que ele não gostaria de soltar nunca. Então ele é um filme que traz essa temática. Existem momentos de sensibilidade no filme, sim, existem, principalmente quando a personagem da Kirsten Dunst, né, que é a esposa, ela tá tocando uma melodia num piano e o personagem do Benedict Cumberbatch tá tocando seu banjo na cama e ele continua essa melodia. É um dos poucos momentos do filme em que a gente consegue observar essa sensibilidade no personagem dele, que até então só gesticula, só grita, só tenta demonstrar uma espécie de força que ele realmente não tem, né? Eu acho que o maior... E também o filme tem esse potencial do cenário, da mise-en-scène, que é o quê? A questão cenográfica do filme é muito bem resolvida, muito bem bolada, é bonita, né? Quando a personagem, por exemplo, tá sozinha num casarão, ela tá enclausurada, ela tá meio que... Mesmo que seja uma casa grande, ela tá entre objetos, ela tá num momento em que ela se sente solitária. Então o filme consegue evocar isso através da sua cenografia. O problema maior do filme, eu acho que é a falta de personalidade dos personagens. Mesmo nesse tom da sexualidade, né, enrustida, e na sexualidade em que vai se mostrando, se aflorando no personagem do Benedict Cumberbatch, até nisso a diretora provoca de uma forma explícita, sem ser sutil. Ela não consegue sutilezas nesse drama dos personagens. Ela é muito explícita nisso. Então, por exemplo, os personagens, quando eles estão fazendo alguma coisa que evoque uma coisa de desejo, parece que eles estão fazendo aquilo de propósito e de forma encenada. Não é uma coisa natural, não é uma coisa sutil, não é uma coisa que veio junto, sabe, com o filme, não casa. Eu acho que são personagens muito desprovidos de personalidade. Eu acho que esse é o meu maior problema com o filme. Mas ele é um filme muito cotado pro Oscar, principalmente em direção, em atores, né? O Benedict Cumberbatch tá cotado pra ser indicado melhor ator. E claro, melhor filme, melhor diretora, né? Que ele pode chegar também. É um filme que vale a pena conferir. Eu não gostei tanto assim do filme por esses problemas de personalidade, eu acho, dos seus personagens. É um filme que me soa um pouco raso e vazio em muitos momentos, mas ele tá aí pra ser visto no Netflix e com certeza vale pelo menos uma espiada. O segundo filme é um filme chamado King Richard, que tá nos cinemas de Santa Catarina. É um filme que fala sobre o pai da Serena e da Venus Williams, né, duas grandes vencedoras do tênis. E é um filme com Will Smith, em que o Will Smith provavelmente também pode estar galgando pelo menos uma vaga aí na premiação do Oscar de melhor ator. Ele tá fantástico no filme, ele realmente traz uma sensibilidade pro papel,
ele consegue mostrar a personalidade, como a gente tá falando de personalidade, ele consegue mostrar muito bem a personalidade do pai das meninas. E eu acredito que, eu escutei isso já, alguém falando isso, e eu concordo muito, que o filme mostra que, apesar do pai, as meninas tiveram sucesso. E eu acho que isso é muito legal, porque realmente, ele consegue demonstrar quem era o cara, quem era o pai, mas também mostra quais eram os problemas dele. Mostram que ele tinha reticências, ele tinha um próprio sonho e colocou as filhas deles nesse sonho. Só que as filhas deles acabaram se tornando maiores que ele. Isso é muito importante, porque realmente ele é um filme que tem melodrama, ele é um filme com momentos muito maniqueístas, em que as pessoas ou são muito gentis, ou são muito brutas e violentas, mas é um filme que consegue, eu acho que, mostrar bem como é que o tênis funciona no seu estado de espírito mental, porque o tênis é um esporte em que depende muito do mental, né? Eu acho que isso realmente funciona no filme, e eu acho que vale também outra espiada aí nesse filme que está disponível já no cinema, ok? Então é isso, pessoal, eu espero que vocês assistam, comentem depois aí o que vocês acharam de King Richard e de Ataque dos Cães. Se vocês gostarem do Ataque dos Cães, comentem aí também e falem porque eu estou errado. E é isso aí, bora pro filme? Nossa SC faz como ninguém faz.